Bom, galera, vamos seguindo em frente aqui a mais um vídeo dessa série que eu tô trazendo de Bloodborne. Eu me chamo Carlos, tô trazendo essa série no canal Carlos Augusto Gameplay RS. A gente precisa lá matar o boss ali, o gigante morto-vivo dessa parte dos cálices, né? Vocês estão gostando da série, dos vídeos que eu tô trazendo, já deixa o like, se inscrevam, galera. E ativa o sininho, pois eu posto um vídeo novo aqui todo dia, às 8 da noite. Se perder alguma coisa do vídeo anterior, eu já vou deixar aqui em cima nos cards. Vou deixar na descrição também para escrever nas minhas redes sociais ali. O Instagram e o TikTok, galera. Estão seguindo em frente aqui. Bloodborne. Ali ele já gigante morto-vivo. Um pedaço só dele já sugou já. Sugou também. Ah, merda. Ele é lento, né? Jogo de paciência com ele. Bem forte, né? Dali uma e correr, né? Mas se é o gancho, tem que acertar só uma e correr. Acho que esse é o jeito de matar ele. Tem que ter paciência. Ficou brabo. Dá-lhe uma e corre.
Só uma e corre. É que tá sugando. A gente pegou o jeito dele aqui, ó. Bravo. Tô louco agora. Tô louco. Tá sugando. Aí tá sugando. Vou começar a apelar. Tá sugando. Mas essa é a melhor tática mesmo. Sai, sai, sai. Mais um pouquinho. Sai, sai daí, sai. Sai. Sai daí. Matamos ele, galera. Desabatida.
Gema de sangue úmido adepta.